a MFC, aqui com o meu lado, mas à distância, Clisley Anderson, o estagiário. Boa noite, Clis. Boa noite, meu patrão. Boa noite, toda a torcida tricolor. Mais uma quarta-feira e a gente está aqui lado a lado para mais um Resenha MFC. Sempre um prazer estar aqui com você e com vocês, né, patrão? Boa, é isso aí. É sempre muito bom o Resenha, um projeto que começou exatamente um mês atrás. A gente estava iniciando o Resenha aqui e já é o quinto programa agora. Então, assim, é muito bom a gente fazer parte disso, muito bom a gente conseguir construir essa história, falar um pouquinho do Maringá Futebol Clube e de uma forma diferente agora, uma forma trazendo convidados, falando um pouquinho sobre futebol, sobre tudo que acontece no esporte aqui na região, né, Clis? É uma proposta diferente, não só para falar do Maringá, também do Maringá, mas também trazendo tudo que há de esporte, de região, do esporte do futebol aqui na região, né? Exatamente, patrão. A gente traz aqui, para quem não assistiu, para quem está chegando a primeira vez, né, a gente sempre tenta trazer convidados aqui, envolvido com futebol, envolvido com esporte. Então, para a gente estar sempre batendo um papo, né? Cada quarta-feira a gente troca ideia, conversa, brinca também bastante, né, patrão? Então, tem bastante coisa legal, você que está chegando. Fique conosco aí, que a resenha hoje vai estar demais. Boa! E a resenha hoje? Cara, na verdade, assim, ó. Cada semana eu falo, pô, quem que vai ser o convidado da semana que vem? E a gente já tem a listinha ali, que a gente vai planejando, organizando, né? E, cara, os convidados de hoje também são feras, né, Clis? Semana passada a gente teve a conversa com o Vampeta com bateria. Cara, dois ídolos aí, dois caras que eu sou fã, que eu acompanho também. O Clis também acompanha o Batera aí. Sempre que desde pequenininho o Clis acompanha o Batera. E, cara, hoje é um que vai ser fera, já é fera, mas vai ter toda a carreira pela frente. E o outro que também é sensacional, né, Clis? Não, hoje eu tô muito feliz, né? Já fiquei muito feliz semana passada de ter... de estar participando de um Resenha MFC junto com os dois ídolos, né, patrão? Eu joguei sempre futsal também, né? Então sempre acompanhei esses caras e hoje eu posso dizer que eles são meus amigos, né? Nossos amigos, né? Então é legal por isso. E hoje, cara, hoje a gente vai bater um papo com um cara que com certeza vai ser craque e com um que a carreira já está consolidada, um cara que é um ídolo maringaense, né? Que o pessoal, todo mundo gosta, todo mundo que encontra ele, o cara é bem legal e craque dentro do campo, né, patrão? Não, cara, sensacional, e que você também pode participar com a gente, né, o torcedor aí, pessoal, compartilha pra galera o link, é importante pra gente que a galera acompanhe, que a galera mande sua pergunta, você pode mandar sua pergunta aí no chat do YouTube, a gente coloca a pergunta aqui ao vivo pra você também poder participar, a gente faz sua pergunta aí pros nossos convidados, e é muito importante essa participação, né, Clis? Exatamente, vai mandando pergunta aí que a gente vai sempre colocando na tela, a gente já tem algumas perguntas que a galera... mandou lá no nosso Instagram, mandou no nosso Facebook. Então a gente já vai bater um papo e vai mandando aí que o negócio online assim, a gente vai trocando ideia e vai ser muito legal. É isso aí, Clis. Então já separa aquelas perguntas lá do Insta, lá do Face, que a gente vai falar para os nossos convidados. Galera, então assim, não vamos perder muito tempo também, né? Vamos conversar essa resenha, porque assim, ó, toda semana a resenha é boa. A gente tem uma estimativa aí de uma hora de programa aqui, de bate-papo. Só que sempre uma hora está sendo pouco. Então não vamos perder muito tempo, não. E já vamos começar a convidar os nossos convidados, trazer eles para a tela aqui para a gente começar esse bate-papo, não é isso? Vamos para cima, vamos começar, que hoje tem muita resenha para a gente colocar o papo em dia mesmo. Então é isso aí, galera, vamos começar com os mais novos, vamos conversar com a prata da casa. Um dos nossos convidados de hoje é o menino do Ingá, Pedro Tranquilini Moretti. 19 anos, meia, o nosso camisa 10 aí do Sub-19, integrou a equipe principal de 2021 também aqui no Maringá Futebol Clube. Filho da Roberta Tranquilini, do Vinícius Moretti. Vinícius, pai dele, inclusive meu amigo. E jogou futsal na Itália em 2019, jogou no Sub-15 do Coxa. Depois veio para a base do Maringá Futebol Clube e foi um dos destaques aí da nossa categoria de base. E tá com a gente agora aqui no Resenha MFC. Moretti, seja bem-vindo, meu camisa 10. Muito obrigado, boa noite aí, boa noite a todo mundo. Vai ser uma honra estar participando desse programa aí com esses craques, principalmente o Clis, né, que nos desafia só na qualidade, mas boa noite aí para todo mundo. Já tá me entregando, Prazer, Moretti, tá nessa resenha aí. Vamos guardar, né, patrão, porque um dia eu sei que o Moretti vai tacar 10 lá da seleção e a gente vai ter uma resenha com ele, né? Com certeza. Ô Moretti, já que você falou do desafio, só lembrando, hoje tem desafio do estagiário, então toda quarta-feira tem o desafio do estagiário. O Moretti acompanhou a gravação desse desafio essa semana. Moretti, dá um spoiler aí.
O estagiário foi bem ou não? Ah, o Chris Day é aquela coisa, né? Eu não posso falar muito que eu perdi para ele, inclusive. Para ele, entre aspas, né? Ele tava no outro time. Para minha equipe. Mas a qualidade é monstra, a qualidade dele é fora do padrão. Que é isso, que moral que você tá aí, Chris? Tô com moral. Você tá com moral demais. Cara, mas é isso aí, Moretti. Cara, você sabe já que é o seu o outro convidado que vai bater um papo aqui com a gente, né, cara? Pô, uma honra. Sempre acompanho desde quando em casa, às vezes, assistindo um jogo com meu pai, a gente comentava, pô, ele é de Maringá, ele é daqui, da região, e fazendo o que ele faz. É uma honra estar aqui dividindo com ele. Bom demais, é isso aí. Então, Clis, não vamos perder tempo também, não. Cara, nosso segundo convidado, né? Nosso convidado de hoje aí, grande estrela do futebol nacional, né? Joga, hoje tá atuando no futebol chinês. Peraí, vou colocar ele na tela aqui, vou poder apresentar aqui, ó. Ó, é esse cara aqui, ó. Para quem não sabe, e poucos não sabem, mas Marcelo Cirino da Silva, 29 anos, filho do seu Cirino e da Dona Maria, maringaense, casado com a senhora Isadora Biasin, pai da Flávia, pai do Henrique, ídolo do Atlético Paranaense, jogou também no Flamengo, no Inter, jogou no Emirados Árabes, jogou na China. Eu perguntei para ele antes aqui. Como que falava o nome do time dele da China? Cris, como que é? É Jin Jong? Jin Jong? Bom. Ô, Marcelão, boa noite, meu amigo. Seja bem-vindo à Resenha MFC. Cara, só começa aí. É Jin Jong mesmo, tá certo? Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Cris. Boa noite, Moretti. É um prazer estar falando com vocês, com todo mundo que está assistindo. Obrigado pelo convite. Chongqing, né? Chongqing. É meio difícil de pronunciar, mas se você treinar um pouquinho aí, até o final da resenha vocês conseguem. Eu inverti, eu falei, mas mesmo assim eu errei, mas tá bom. Mas tá bom, passou. Ah, passou. É isso aí, Marcelão. Cara, é um prazer muito grande para a gente poder te receber. A gente ficou bem feliz quando a gente fez o convite para você, né? E você aceitou prontamente aí poder participar do Resenha, né? Um projeto novo do Maringá Futebol Clube, onde a gente quer realmente dar voz e ter essa resenha bacana, essa resenha descontraída, esse bate-papo aí de bastidores. A gente quer ouvir muita história sua hoje aqui, né? Tem algumas histórias aí que o Clis já estava conversando antes, tal. Tem coisa aí que não sei se você pode falar ao vivo, mas a gente quer É, ouvir um pouquinho dessa resenha. no futebol acaba sempre tendo uma resenha, mas novamente eu que agradeço o convite, né? Eu que já estou parado há um bom tempo aí, faz tempo que eu não falo um pouquinho. Como eu disse para vocês antes da gente entrar ao vivo aqui, eu estava até nervoso, mais do que eu fico no campo, né? Porque é tanto tempo sem a gente poder estar falando. E é importante também poder estar falando um pouquinho da minha história para o pessoal de Maringá, o pessoal que acaba não me acompanhando um pouco, contar um pouco da China, como que é no Emirados Árabes. Tenho certeza que vai ser muito, muito bacana essa resenha. É isso aí, ô Clis. E também falar que o torcedor atleticano, que é fã do Marcelo Cirino, o pessoal já tá acompanhando lá no Twitter, já teve gente retweetando lá, torcedor atleticano, é muito bem-vindo aqui no canal do Maringá Futebol Clube. Então o pessoal pode participar com a gente, pode mandar sua pergunta também. Torcedor do Coxa aí, ó, Moretti também jogou no Coxa, também muito bem-vindo. Torcedor de todo mundo é muito bem-vindo aqui, né, Clis? Exatamente, todo mundo tem... É que os torcedores atleticanos, eles olham o Cirino assim, eles devem ficar emocionados, devem sentir saudade demais dele, vestindo a camisa deles, né? Então, para eles matam a saudade hoje, faz a pergunta e vê o craque, né? Aí já vem na lembrança já as jogadas dele. Então, vamos para cima, vamos lá, vamos para cima que a resenha tá só começando. É isso aí, galera. Então, lembrando que vocês podem participar com a gente, ó, Jefferson Oliveira. Você é louco, a lenda Moretti. Então já tá participando com a gente. Então você pode mandar sua pergunta, a gente coloca sua pergunta na tela aqui e vai interagindo com a gente ao vivo durante o resenha. Bom, pra gente começar, Marcelão, Moretti, vamos conversar aqui essa resenha com o Marcelo. Moretti, você tem total liberdade também para perguntar o que você quiser, né? Pra gente é muito legal. É, nós temos um atleta da base do Maringá, onde vem se destacando aí, onde integrou a equipe principal, tem essa interação com um cara que é consolidado no mercado, né, no futebol nacional. Então, cara, fique à vontade também pra você tirar todas as dúvidas lá desse ídolo nosso aí, tá bom? Tranquilo, pode deixar. Bora lá. Marcelão, cara, pra gente começar, é, né, óbvio que a gente vai ter muita conversa aí, mas a gente sempre valoriza a nossa cidade, né? Então, você é maringaense, você é daqui, da nossa terra, né, da nossa cidade.
nasceu aqui, cresceu aqui, jogando bola nos bairros aí da nossa cidade. Então, cara, a gente queria te conhecer um pouquinho mais, assim, pô, onde você nasceu, né, onde você começou, né, sua família, onde você viveu, onde você jogou bola, com quem que você jogou bola. A gente queria saber um pouquinho da sua história e até realmente se tornar o Marcelo Cirino que todo mundo conhece. Ah, então, Rodrigo, como você já mencionou, eu sou aqui de Maringá, sou nascido e criado aqui e até hoje tenho residência aqui. É, os meus pais moram aqui, o irmão meu acabou saindo para procurar uma vida mais, um pouco melhor, né? Mas também não deixa de vir para cá. É, eu nasci no Jardim Liberdade, né, perto do Parque Exposição. O meu pai foi polícia durante 20, 26 anos, mais ou menos. Seu Cirino. Isso. É, a minha mãe, Dona Maria, foi uma doméstica, né? E como muitas famílias, a gente não tinha uma condição tão boa, tão estável, né? Nunca cheguei a passar fome, mas tem aquela dificuldade, né? Então, e eu sempre tive o sonho de ser um atleta, de ser um jogador de futebol. Não imaginava chegar onde cheguei e aonde eu posso chegar, né? Mas teve as dificuldades, como muitos atletas teve, e aqueles que estão começando vão ter ou já tiveram, né? Então, nada foi fácil na minha vida. Então, joguei, passei por muitas escolinhas dentro de Maringá, joguei futsal. É legal, né? Porque, assim, ó, a galera que começa, né, Marcelão, a galera começa realmente nas escolinhas aí, nos projetos, né, de bairros, né, e tudo mais. Onde que você chegou a jogar aqui em Maringá, pessoal? Porque tem muita gente que, às vezes, se encontra, né, e tem alguns amigos em comum, e fala, pô, eu joguei com o Marcelo Cirino, ah, eu joguei com ele na base, joguei com ele na escolinha, joguei com ele em tal projeto. Onde que você passou aqui em Maringá? Cara, eu comecei nas escolinhas, realmente nas escolinhas de bairro, que não tinha nome, na verdade, né? Foi um projeto que começou e por eu ser do bairro e gostar muito de futebol, acabei participando, mas no começo não tinha nomes. É, treinei no Centro Social Urbano, né? Mais conhecido como CSU, que é perto do bairro onde eu fui criado. É, passei pela escolinha do São Caetano. E estava treinando futsal com a equipe do Regina Mundi, né, do colégio, antes de ser convidado para fazer um teste no Atlético Paranaense. Também já fiz teste no São Paulo. E estava treinando futsal, né, e quando recebi o convite para fazer um teste no Atlético. Mas passei por muitas escolinhas, já treinei por pouco tempo no Marco Aurélio, né, treinei na antiga Mafu, eu não lembro se já tinham feito a dupla, né, com o Galadap. Então, assim, cara, onde tinha bola eu estava, né? Onde o pessoal estava jogando, eu estava lá, eu estava no meio. Por muitas vezes não podia, porque o pessoal era um pouco mais velho, então o meu irmão, meu pai sempre tinham medo de eu acabar me machucando. É, mas eu não estava nem aí, eu queria jogar. O importante era eu estar jogando. Se eu me machucasse, eu acho que era diferente de hoje em dia, né? Que qualquer coisinha você acaba se lesionando sério. E naquela época a gente chutava o meio-fio e no outro dia já estava jogando de novo. Então o meu negócio era jogar futebol, eu queria jogar futebol. Onde tinha uma bola ali, eu estava no meio. Bom demais, Marcelão. E aí, cara, como que foi? Você estava, né, atuando nessas escolas aqui em Maringá, e como que foi esse convite para você chegar no Atlético? Porque seu primeiro time, realmente, sua base toda foi feito no Atlético Paranaense, né? Isso, eu estava, como eu disse, né, eu estava treinando no campo e no futsal, e recebi o convite até para estudar no colégio, né, Regina Mundi, para poder jogar os escolares, jogar os campeonatos de futsal. E eu tinha até aceitado, né? Por mais que não sou muito bom nos estudos, mas eu tinha aceitado. Normal, né, Marcos? E aí eu recebo a notícia que o Atlético queria que eu fosse, né? Que o finado Ticão, que Deus o tenha, uma pessoa que acabou me vendo jogando um campeonato pela escolinha do São Caetano, gostou muito de mim, indicou eu para o pessoal do Atlético, e o pessoal queria que eu fosse para lá, porque na época não tinha DVD, não tinha vídeo, não tinha essas coisas. Então, ele queria que eu fosse para lá.
E eu tinha aceitado o convite do colégio para poder estudar, mas era mais para jogar, no caso, né? E quando eu recebi o convite, eu fiquei muito feliz. Foi no final do ano de 2007. Fiquei muito feliz com o convite. E cheguei no professor, na época, o professor Fernando. E agradeci, né, pela oportunidade que ele estava me dando de poder estudar num colégio particular, de poder estar jogando um campeonato, né, desse nível que é os escolares aqui em Maringá, mas que tinha aparecido a oportunidade no campo, que é onde eu sempre quis estar, né? Uhum. Que é jogando futebol de campo. E acabou que eu fui, cara, em 2008, né, dia 3 de janeiro, eu fui para Curitiba fazer o teste, e graças a Deus deu tudo certo, eu pude desempenhar o meu melhor, fiquei 30 dias lá, até fiquei maluco, né, porque para mim seria só uma semana, e o pessoal, quando o pessoal me falou que seria 30 dias, eu fiquei louco, eu falei, não, não vou ficar 30 dias aqui não, que não sei o quê. Nunca tinha ficado... ainda se fosse definitivo, né, mas estava em teste, né? E aí eu nunca tinha ficado tanto tempo assim longe de casa, não sou nenhum filhinho de papai nem nada, nunca tive vida boa, mas eu era acostumado a ficar em casa com meu pai, com a minha mãe, com meus irmãos, na rua jogando bola. Então quando o pessoal veio e falou, ó, você vai ficar 30 dias aqui em avaliação, eu fiquei doido, falei, não, não vou ficar 30 dias não, vou ficar só uma semana. E acabou que eles foram me convencendo, conversando comigo, quando eu fui ver já tinha dado os 30 dias. E aí acabou que deu tudo certo. Eu agradeço as pessoas que insistiram para que eu ficasse os 30 dias e as pessoas que me abriram as portas do Atlético também. Bom demais. Já tem a galera participando, inclusive, aí a torcida do Atlético, não é isso, Clis? É isso mesmo, ó. O roqueiro brasileiro ali já falou, eterno Marcelo Sinistro. Marcelo Sinistro, isso aí é um apelido da hora, hein, Marcelo? Rapaz, pior que pegou esse apelido, cara. O pessoal do Atlético lá tem umas ideias muito bacanas. Queria agradecer o carinho de todos que estão acompanhando. Mesmo aqueles que não estão aqui, mas aqueles que gostam de mim, que viram tudo que eu fiz pelo clube, um grande abraço aí, eu deixo todo o meu carinho para eles. Tem mais um ali também, ó, o Birajara Cruz mandou um abraço pro Marcelo Cirino, volta pro Furacão. Eu falei, Marcelo, a galera quer que você volta para lá ainda, tá, pessoal, você vai ficar pedindo desde até o final da live aí para você voltar pro Furacão, viu? O bom é quando pede para voltar, quando pede para ir embora que é foda. Quando tiver voltando tá tudo gostoso, né? Ô Marcelão, e aí, cara, categoria de base e tal, como que foi essa categoria de base, essa transição pro profissional? Porque assim, é muito legal aí, agora a gente traz aqui pro nosso Maringá Futebol Clube, nós temos o Moretti aí que, né, foi destaque do nosso Sub-17, depois do nosso Sub-19, integrou o elenco principal esse ano, né? Ele treinou, foi relacionado para um jogo, Moretti? Foi um jogo. Foi um jogo contra o... No outro acabei machucando. Foi no jogo contra o Operário. Contra o Operário aqui em Maringá, exatamente. Então, assim, já viveu essa emoção de estar, né, treinando com a equipe principal, de ser relacionado, de viver aquela toda a situação do vestiário. E aí, cara, como que é isso, Marcelo? Como que é essa transição? Porque, assim, o atleta jovem, né, o garoto, ele tem uma ansiedade muito grande, né? E às vezes muitos acabam desistindo naquela falta de oportunidade logo que sobe, né? Enfim, acaba pensando, pô, não vou ter oportunidade, e acabam largando o futebol. Mas tem que ter perseverança em relação a isso, né, cara? Como que foi para você essa transição aí, desempenho na base, depois subir profissional do Atlético? Cara, realmente, Rodrigo, não é fácil essa transição, acaba sendo, uma felicidade, mas ao mesmo tempo uma pressão, né? Porque agora você vai ser visto, você vai ser cobrado, né? Do mesmo jeito que você vai ser elogiado, que você vai ser aplaudido. E, cara, a minha transição, a minha transferência para o profissional foi muito engraçada, porque eu estava no quarto e, normalmente, a gente deixava a porta trancada, né? A gente não deixava a porta aberta, assim. E aí o professor do Júnior... Isso aí no CT do Atlético, no CT... Isso no CT. O professor Marquinhos Santos, que até está no Juventude, se eu não me engano. Ele chegou, bateu na porta e, tipo, ninguém queria abrir, que a gente achou que era alguma resenha, alguma coisa que não tinha nada a ver. E eu lá no quarto e tal, e eu falando pros caras, eu falei, velho, abre a porta lá, vê quem que é. Os caras, não vou. Eu falei, então também não vou, deixa bater, deve ser algum moleque querendo resenha. Cara, e ele batia na porta. Aí, não lembro se foi eu, se foi alguém, a gente se cansou e foi abrir.
Rapaz, ele chegou e até brincou assim, né? Você não quer abrir a porta, não, seu juvenil? Aí eu peguei e falei, caramba, o que que eu fiz, né? Aí, beleza, ele pegou e falou, ó, hoje você vai treinar no profissional. Falei, você tinha quantos anos, Marcelo? 17. 17. Falei, vou treinar no profissional. Falou, é, você vai treinar no profissional e vê se não vai fazer cagada, que não sei o que e tal, tal, tal. Aquela pressão já, hein? Não, já começou ali. Eu falei, vixe Maria, é agora. Aí, beleza. Fui lá pro vestiário profissional, me troquei, tudo tranquilo, subi pro campo, cumprimentei os caras. Aí sempre tem aquela resenha do bobinho, né? Sempre tem aquela resenha do bobinho. Quando o Geninho, o professor Geninho, apitou para começar a resenha, os caras, os mais velhos, né? Os caras do profissional só olhou para mim, eu abaixei a cabeça, já fui correndo logo pro meio, né? Que eu sabia que era o mais novo. Não preciso nem falar nada, né? Não, você não tem como falar. Mas assim, Rodrigo, foi uma transição muito bacana, o pessoal me deu todo apoio, né? O pessoal nos ajudou, cobrava, mas também incentivava. Cara, peguei uma rapaziada muito, muito legal mesmo, muito, muito legal. Eram os feras que estavam no Profissa nessa época, que você olhava e fala, putz, estou jogando lá desse cara, né? Cara, quem que era? Cara, tinha o Marcinho, que jogou no Palmeiras, São Caetano, tinha o Neto, goleiro, que hoje está no Barcelona, tinha o Alexandro, que está na Juventus hoje, tinha Rafael Moura, tinha o Claito, que passou pelo Inter, pelo Santos, Botafogo. Cara, assim, de cabeça, é difícil você lembrar todos os nomes, mas tinha uma galera muito, muito boa, que, cara, no começo foi difícil, foi uma pressão muito grande. Em relação aos jogos, cara, às vezes a gente ia, era cortado, completava o banco, né, não ficava triste, acabando ficando triste, porque a gente queria jogar, treinava a semana toda e não jogava. Mas assim, foi uma transição muito, muito bacana, cara. Os caras me deram todo apoio. E depois, com o passar do tempo, também foi virando mais amigo, foi ficando mais próximo, as oportunidades foram aparecendo para estar jogando. E aí tá tudo isso aí que aconteceu. Ô, Marcelo. Ô, Marcelo, peraí, patrão. Aí, só para ler o comentário do Gustavo Gomes ali, ele quer que você volte pro Mengão. Atlético, Mengão, o pessoal tá querendo que você volta, viu? O pessoal não quer, bacana, que você jogue, quer que você jogue mais na China, não. Quer que você jogue aqui no Brasil. Não, é legal esse carinho do torcedor. Fico muito feliz. Isso aí, ó, é um reconhecimento, né? Isso aí não tem dinheiro que pague. Com certeza. Ô, Moretti, ouvindo um pouquinho dessa história aí, cara. E aí, aproveitando, porque a gente vai pegando esse gancho aqui, vai fazendo esse bate-bola. A sua transição, né? Teve lá a conversa e tal, o Moretti tava no sub-17, né? Depois passou pro 19, Moretti, vem Profissa. Como que foi isso aí para você, cara? E aí, dá esse frio na barriga aí, o primeiro bobinho, como que é? Então, na verdade, foi algo que eu não esperava nem um pouco, porque eu tinha ido para a Itália, aí fiquei mais ou menos um ano lá, 10 meses e meio, mais ou menos, para jogar futsal, né? Para jogar futsal. Então, me profissionalizei como jogador de futsal, como salonista. E quando eu voltei, eu como conhecia bem o Claudinho, sempre joguei nas bases aqui, o Claudinho estava como assistente, hoje treinador do 19, estava como assistente do profissional, ele me chamou para ir lá fazer uns treinos e tudo mais, eu tinha alguns amigos que estavam lá fazendo treino, e acabei indo, fiquei uma semana e tal, naquela mesma coisa também, de ficar uma semana, não, os caras queriam que fique mais um pouco, aí voltava e tomando porrada e pensando em no Michael só. Putz, só tomei porrada, e depois acabei ficando e treinando forte, até que me chamaram pro jogo, eu já tava louco pra jogar, já tava ansioso, aí quando me chamaram pro jogo foi a hora que deu um estalo na minha mente, falou assim, putz, é isso que eu tenho que fazer, eu tenho que tomar porrada mesmo, eu tenho que treinar mesmo, isso mostra que tá dando resultado, porque se ser chamado, eu fui o mais novo, acho eu e o Cauã, né, na verdade. Sei o Cauã. Para os mais novos a ser chamado para o jogo, já é um frio na barriga, é uma emoção diferente. Fazer parte do vestiário, a gente estava numa situação que não era das melhores, a gente precisava ganhar ainda. Era um jogo importante que, se os caras pensam que eu poderia ajudar de alguma forma, já estava de bom tamanho. Ô, Moretti. É isso aí. Ô, Moretti. Moretti e Marcelo, né? O Moretti falou uma coisa interessante. Eu queria saber de vocês esse estalo, né?
né? Você disse que foi nesse jogo aí, esse estalo, ah, agora, nossa, agora de verdade eu sou jogador mesmo e tal, que tem, igual o Marcelo Cirino tava jogando bola na rua, daí na outra semana ele tava no CT do Caju, que é um dos CT mais tecnológicos aí do Brasil, né, já tava num time grande, então eu queria saber, assim, esse estalo mesmo, como que é, né, putz, eu dormi de um jeito, acordei, ô, sou jogador agora. Agora já tem que mudar minha postura. Eu quero saber de vocês como que é essa emoção aí, como que funciona, né? Pode falar. Então, bom, pra mim, na verdade, eu senti uma emoção muito grande primeiro quando eu fui pro Coxa, que você tá vestindo a camisa de um time grande já, de um time que representa Série A, primeira divisão. Então, ali eu já me senti um jogadorzinho, na verdade. Ali, aí, depois que eu saí de lá, eu fui jogar na Itália. E como eu falei, eu fiquei um ano sem jogar futebol de campo. Então, eu fiquei muito tempo sem o contato com o campo. E não esperava voltar e me profissionalizar já, né? Mas aí voltei, me profissionalizei, fiquei tomando porrada. E quando me chamaram pro jogo, foi esse estralo que deu. Tivemos caiu. Um problema. Ficou emocionado, Cris. Cirino, depois de você falar desse estalo, você já faz essa pergunta que o pessoal já tá doido aí. Os atleticanos já estão doidos. Ó, Cirino, o Murilo perguntou qual foi o mais especial, Sul-Americano ou Copa do Brasil? Agora eu quero ver. Responde a pergunta do Cris e depois a gente já vai pra essa pergunta aí. Eu vou responder sua pergunta, Cris. Cara, assim, a primeira sensação. Foi a que o Moretti falou, cara, de você estar vestindo a camisa de um clube tão grande, né? E quando eu coloquei a camisa do Atlético, mesmo que em teste para fazer os treinamentos, assim, que eu olhei pro campo, que eu olhei, pô, bola diferente, trave diferente, a linha pintada diferente, eu falei, não, agora eu tenho que fazer por onde? Eu tenho que fazer minha parte, eu tenho que fazer meu melhor. E quando você é relacionado para o primeiro jogo, quando você pisa a primeira vez num jogo profissional, acho que, cara, é uma sensação inexplicável, não tem explicação. E para mim, o meu primeiro jogo, né, na verdade eu entrei alguns minutos num jogo contra o Atlético Mineiro, em julho, mais ou menos, de 2009, a gente acabou derrotado. Mas quando eu entro no Maracanã dia 15 de novembro de 2009 e acabo fazendo um gol, meu primeiro gol como profissional e praticamente meu primeiro jogo no profissional, assim, cara, é uma coisa inexplicável, não tem explicação, é uma sensação única. Mas como eu disse, a partir do momento que eu vesti a camisa do Atlético, um clube que, cara, não tem explicação. Não só hoje, depois dos títulos, mas por tudo que o Atlético representa, né? É um clube que já revelou grandes jogadores, que tem uma estrutura fantástica, que não tem como dizer. E respondendo a pergunta do Murilo, cara, os dois foram bem marcantes mesmo. A Sul-Americana, pela maneira que foi, você passar pela uma prorrogação, você ter um pênalti contra na prorrogação, e assim, foi muito difícil. Mas eu fico com a Copa do Brasil não só pelo drible, não só pelo lance, mas pela gente ter perdido em 2013, tendo na mente que a gente merecia o título, que a gente tinha condições de ganhar aquele título. Então, eu fico com a Copa do Brasil, como eu disse, não pelo lance. Claro que o lance, hoje eu sei que abrilhantou ainda mais, mas eu fico com o título da Copa do Brasil porque as duas finais eu estava. Uma eu perdi e a outra eu ganhei. Não, o drible, né, patrão? O drible, ele deu todo aquele charme pro título, né? O título viria, né, Marcelo? O título viria. Sim, mas precisava da cobertura. Aquele drible, você é louco. O Edenilson ainda sonha com você. Ô, Clis, falando então, aproveitando, isso daí era um dos pontos aqui que eu tinha marcado, e a gente separou esse outros lances também do Marcelo, mas aí já que a gente tá falando dessa final, né, desse título da Copa do Brasil, eu vou fazer o seguinte, ó, a gente vai fazer isso aqui, ó, a gente vai lá para aquele lance, esse lance que a gente tá comentando agora,
que é épico, que jamais vai ser esquecido, e para todos acompanharem aqui e saberem realmente o que, que o Marcelo está falando. Cirino parece estar mais preocupado, claro, agora em proteger a bola. Que lance do Cirino! Espetacular o Cirino! Lúcio Gonzalez pedindo, mais um drible, rolou para o Rony! Gol! Jogada simplesmente genial de Marcelo Cirino. Olha o que ele fez, senhoras e senhores do Brasil. Entortou a defesa colorada. Rony manda para estufar a rede do Internacional. Explode a torcida do Furacão. Deve Marcelão, ter gente comemorando até hoje, né, Anderson? Assim, ó. E tem a narração, cara, que dá uma emoção e que assim, pô, eu não sou atleticano, mas eu me arrepio, cara. Eu imagino você vendo esse lance, vendo essa narração, né? E depois, não sei, quando acabou o jogo, quando você reviu o lance, você tinha noção do que aconteceu ali, cara? Rodrigo, dentro de campo, não. Dentro de campo, a gente acaba nem parando para pensar no que aconteceu. A gente pensa no gol, que é a finaleira. E o que a gente fala que deu o título, né? Mas o título já estava garantido. Mas assim, depois que acabou o jogo, a gente comemorou tudo lá no campo, recebemos as medalhas, o troféu, e aí a gente foi pro vestiário. Quando a gente chega no vestiário, o pessoal do Sport TV tá comentando, tá mostrando os lances e tudo, e bem na hora o pessoal mostra a jogada. Cara, foi uma gritaria, uma bagunça, todo mundo fazendo ola, fazendo um negócio dentro do vestiário, na hora da caneta. Assim, hoje, cara, hoje vendo, assim, é realmente, chega a arrepiar, chega a emocionar por tudo que representou. Mas, realmente, no momento ali dentro de campo, a gente não fica pensando muito, mas hoje vendo, assim... Eu acho que o título merecia um lance como esse. Cara, eu tava acompanhando esse jogo, assistindo, né? E assim, eu conheci o Marcelo, né? Até pra falar assim, em 2014, né? A gente fez um Amigos... Eu participava de um programa na Band. É, e aí nós fizemos um amigo do Marcelo Cirino contra Amigos do Robinho, tá? O Robinho que também é de Sarandi aqui, né? Da região. E infelizmente aquele dia foi o dia que mais choveu no AMI Maringá, né? Mas foi uma ocasião muito legal que eu conheci o Marcelo, a gente teve uma proximidade, um contato inicial ali que foi muito legal, né? Toda essa organização, o pré-evento, né? Aquela situação de, pô, chamar um jogador, Marcelo, o que você tá conseguindo chamar, tal, e o Robinho também, e eu também tentando ir atrás, enfim, foi muito legal, então eu conheci o Marcelo naquela ocasião, né? E de lá para cá a gente manteve um certo contato. Então, assim, eu torço muito por ele, cara. E quando teve esse lance, eu tava assistindo, cara, eu fiquei muito feliz. Eu falei, porra, que da hora, Marcelão, parabéns. Então, foi muito massa, cara. É, então, assim, parabéns, né? A gente tá tendo a oportunidade aqui também falar ao vivo isso daí. Foi muito legal. E com certeza, eu, como maringaense, cara, e acho que represento boa parte aí da cidade, torceu por você muito naquele jogo, cara. Não, obrigado, Rodrigo. Eu fico muito feliz. É, espero que os maringaenses também, né? Porque além de tudo, além de estar representando o Atlético, eu estou representando o Maringá. E quanto mais a gente poder colocar o nome da cidade lá em cima, é melhor. É isso aí. Ó, Clis, tem mais pergunta aí, tem mais mensagem para a galera, né? O João Gimenez, ele tá mandando um abraço pro Marcelo, ele disse que ele tem que voltar pro nosso furacão, ir do atleticano, capitão Gimenez. Tem mais, né, patrão? Tem uma galera aí mandando, ó. Aqui, ó. Bruno Moraes. Cirino, esse tem a cabeça em dia. Cirino e Paulo Bar, dupla massa do Furacão. Hashtag desde menino. Tem bastante gente participando aí, né, tem né mais, patrão? Vamos lá, que tem uma pergunta que legal. Ó, Diógenes Rodrigues. Cirino, na sua opinião, os jogadores jovens de hoje em dia já sobem viciados em sem comprometimento e também, vendo de outro lado,
falta também um respaldo da diretoria para a molecada. Como, por exemplo, o que, que você tem a dizer aí para o Diógenes? O que você tem a falar sobre essa pergunta, né, Zeninho? É uma pergunta importante, né? Porque como o Moretti é menino hoje, você também foi menino, né? Então, conta pra gente essa dificuldade. É um pouco culpa da diretoria, um pouco culpa da cabeça dos meninos, que já sobem pensando que já é um jogador renomado, mas ainda falta muito estrada pela frente, né? E até uma dica, né, Clis? Uma dica aí pros jovens atletas aí, né? Exatamente. Não, sem dúvida, Clis, Rodrigo, Moretti aí que tá começando, o Diógenes que perguntou e as pessoas que estão acompanhando. Eu acho que a gente tem que ter os pés no chão. Não é porque a gente está no profissional que a gente tem que pisar naquele que ficou na base. A gente não tem que se achar o melhor porque a gente está bem, e a gente também não tem que se achar o pior porque a gente está mal. Então eu acho que hoje em dia muitos moleques, né, a gente fala moleques, mas hoje um garoto, uma pessoa com 16, 17 anos sabe muito bem a responsabilidade que tem, né? Então, eu acho que a gente tem que ter os pés no chão, cara. A gente, do mesmo jeito que quando a gente tá bem, a gente não pode se achar que, já tô no profissional, já tô bem, já tô estabilizado, já tô com um salário bom. Não, acho que não é assim. E até a gente que é um pouco mais velho, cara, o futebol dá voltas. O futebol dá muitas voltas. E o que a gente, principalmente eu, vejo hoje em dia é isso. Os caras sobem pro profissional, os caras ganham título, ganham um pouco de dinheiro e acham que já ganharam o mundo. E não é assim. A gente vê aí muitos atletas depois de velhos, né, depois de mais tempo de experiência, aprendendo. Então, quem somos nós mais jovens para dizer que a gente subiu agora pro profissional, a gente já sabe tudo, né? A gente vive aprendendo diariamente, a gente aprende. Eu mesmo, com cada treinador que eu trabalho, eu aprendo diariamente, eu aprendo um pouco. Então, e isso eu já tenho alguns anos de profissional. Então, quanto mais um moleque, um garoto que sobe hoje para o profissional. Eu acho que é isso que acontece. Um moleque que sobe para o profissional hoje, ele já se acha no direito de bater boca com o treinador, com um jogador mais velho que já está no time, ou que já está no futebol há mais tempo. Então, eu acho que é isso que vem acontecendo. Se é culpa da diretoria ou não, isso eu acho que vai de time para time e de diretor para diretor. Eu já trabalhei com vários diretores que cobram bastante, que pegam no pé dos moleques bastante, mas tem aqueles que acabam passando a mão na cabeça pelo garoto ter um talento, pelo garoto já estar vendido, pelo garoto ser uma promessa. Então eu acho que isso depende de clube e depende do diretor. É isso aí. Tem uma pergunta pro Moretti aqui também, viu, Clis? Ó, Jair Moretti aí, ó. Ele perguntou assim: aí, Moretti, gostou da tranquilidade do Marcelo nesse lance? É, Moretti, já comenta, Moretti. O que, que você tem a dizer desse lance do Marcelo? Se for para elogiar ele, já elogia. Aproveita que tá ao vivo, viu? Não, primeiro dá um beijo pro meu avô aí que mandou a pergunta. Depois, falar que esse jogo eu tava assistindo com meu pai, inclusive. Foi esse lance aí que eu tava falando que, quando a gente estava assistindo, primeiro eu nem vi quem que foi que fez o lance, depois que eu vi o Cirino, depois que eu vi o lance de novo no replay, que eu vi o Cirino, que eu falei, pô, ele é de Maringá, não sei o que lá, meu pai não sabia também, aí, mas não tem o que falar do lance, né, sacanagem, o cara dá uma caneta de costas, letra, dá uma assistência, não tem o que falar. E depois, ô Marcelo, depois ainda, você teve a tranquilidade, né, usar essa palavra, de cortar o cara no meio da área ainda. Normalmente não, cara, ó, já dei a caneta, tá beleza, vou dar uma bicuda lá e já era. Você cortou o cara e deu o gol pro Rony. Não, e o pior é que eu escuto muita gente brincando comigo que falam assim, cara, se fosse eu não tocava, eu chutava pra fora. Não, pro gol. Imagina mesmo. Não, é isso aí. Assim, ô Marcelão, ó, e aí tem lance seu, mas a gente separou aqui também o lance do nosso menino do Ingá aqui, ó, pra você dar uma olhada, pra ver se o menino tem talento também, tá? Então vamos colocar aqui no ar pra gente ver. Duda. Ecco, in possesso palla Tranquillini, il tiro di Tranquillini, gran botta di Tranquillini.
Ó, tem uma certa semelhança. Ecco, in possesso palla, Tranquillini. Tiro di Tranquillini! Gran botta di Tranquillini. Isso aí, ó, os lancezinhos do Moretti. Marcelo, menino do engata bem, né? Não, e pelo que eu vi ali, já vestiu a 7 e a 10, né, pelo que vocês falaram, né? É. Ah, não, então tem futuro, pode ficar tranquilo. Podemos assinar, né? Podemos assinar, né, Marcelo? Que não vai dar. Prorrogar o contrato? Não, pode ficar tranquilo, pode renovar aí, pode ficar tranquilo que isso aí é venda garantida. É, mas o Moretti, né? Pode falar, Cris. Para quem, antes do Moretti falar, para quem tá acompanhando agora a primeira vez, né? O Moretti, ele é a nossa joia, né, patrão? Ele é um dos meninos do Engá e vai estar sempre aparecendo aqui nas nossas redes sociais, nosso Instagram, nosso Facebook. O desafio, eu parei de chamar ele porque ele perdeu, daí eu tô revezando lá, eu falei, vou trazer outros meninos aí. Vou dar oportunidade dos meninos ganhar do estagiário nos desafios. Ô Moretti, mas fala pra gente aí, eu vou colocar os lances aqui enquanto você vai falando, mas fala pra gente um pouquinho de você agora. Então você foi pra Itália, como que foi esse período na Itália, cara? E aí, agora o que que você projeta pra sua carreira, né? Tem o Sub-19 esse ano, né? Provavelmente ano que vem esteja integrado também na equipe principal, né? Talvez com mais oportunidades, até por estar um pouquinho mais maduro, mas, né? Então fala pra gente o que que você projeta aí pra sua carreira. Uhum. Tá dando pra ouvir bem? Tá dando pra ouvir legal? Tá. Porque deu uma atrasada aqui no vídeo, mas tá bom. Bom, um pouquinho da minha história. Eu comecei bem cedo com o salão, na verdade. Sempre gostei muito do futsal. E aí acho que o futsal, ele querendo ou não, ele vai abrindo as portas do futebol de campo, né? Você ganha muita bagagem com o futsal. Então eu joguei futsal pelo Colégio São Francisco Xavier, que a gente chegou a ser campeão brasileiro, ganhamos alguns estaduais. Depois eu tive a época que eu fui para o Curitiba, joguei um ano no Curitiba, joguei o período sub-15, joguei com vários jogadores hoje que são grandes craques, com o próprio Ian Couto, que está no Manchester City agora, com alguns jogadores aí que estão jogando em alto nível também. Depois, quando eu voltei, eu passei um ano na base do Maringá, que antes era um instituto, né? Passei um ano na base do Maringá, fizemos um campeonato sub-17 muito bom, inclusive, que revelou o Rômulo para o Atlético até, que o nosso time estava atropelando todo mundo. Até eu ia perguntar, o Marcelo já vai ficar a pergunta aqui, se o Marcelo chegou a conhecer o Rômulo, mas depois a gente entra nesse assunto. Beleza. Aí a gente fez um campeonato sub-17 muito bom, e aí teve a oportunidade de ir para a Itália, fazer minha cidadania e tudo mais. Fui para a Itália, fui jogar o futsal, me profissionalizei como jogador de futsal. Foi uma temporada muito boa, mas eu dei um azar que eu estava na Itália em época de pandemia ainda. Pegamos essa época de pandemia lá na Itália, que foi bem, bem tenso. E acabei voltando final do ano passado. Quando eu voltei final do ano passado, foi aquela conversa que eu já falei aqui com o Claudinho. O Claudinho me deu a oportunidade de treinar. E foi tudo muito rápido, eu nem tive essa oportunidade, mas eu não tive essa de treinar na base e subir pro profissional. Eu já meio que cheguei direto pro profissional quando eu voltei, né? Então, fiz os treinos com o profissional, que me ajudou muito. Agradeço a todos os meninos, mesmo me dando porrada pra caramba, que eu apanhei pra caramba. Mas me ajudou muito a ganhar muita casca, aprender a cair, levantar, se reclamar. E tudo isso que quem é jogador sabe como funciona. Que a gente tenta ensinar para os moleques que tá vindo agora também no Sub-19. E é isso, agora que acabou o campeonato, infelizmente a gente não conseguiu a vaga, mas o Sub-19 está aí, esperamos que tenha o campeonato para a gente poder ter mais calendário, vamos dizer assim. Mas espero que para o meu futuro, a gente sempre pensa o maior, né? Como jogador, a gente sempre pensa em jogar com grandes craques, em jogar em grandes clubes, em jogar grandes jogos. Então, acho que é isso. É isso aí. E o Moretti também, recentemente, até participou aí de uma ação, né, dessa ação aí que a gente, né, promoveu aqui pelo Maringá Futebol Clube,
que foi uma doação dos uniformes, né, Moretti? Participou ali e você hoje representando o clube também é legal esse tipo de ação solidária, né? É, acho que toda ação solidária é bem-vinda, né? Independente de qual seja, você ajudar o próximo é sempre muito bem-vindo. É isso aí. Clis, tem pergunta pro Moretti? Tem, ó. A Júlia Borges, ela disse: Moretti, o que você aprendeu em Maringá que você vai levar para sempre? Não vale falar, fazer desafio com o estagiário. Não vale. Fala alguma coisa que você vai levar aí. Então, eu aprendi muito no profissional. Aprendi muito, igual eu falei, a aprender... aprendi com jogadores que já têm uma experiência, que já jogaram em alguns clubes, que já são mais cascudo, vamos dizer assim. O próprio Carlinhos estava lá, que tem muita experiência, me ensinou bastante. Os jogadores que eram da BBM também, que vieram me ensinando bastante. O profissional me ensinou muito, tanto os treinadores como a direção toda. Todo mundo, isso foi muito importante para mim. Acho que eu amadureci muito como ser humano e como atleta também. E ó, okay, olha quem tá na live aí, aproveitando, ó. Jorge Castilho, mas eu não gostei que ele fez um comentário me tirando ali, viu? Tá, mas eu vou pegar ele. Coloca aí, patrão. Calma aí, olha lá, ó. Ele colocou três craques e um estagiário. Ele tá acabando com a minha reputação, mano. Tá acabando. Ô, Marcelo, o professor Castilho, pra você ter uma noção, o primeiro participante aqui do Resenha MFC foi ele, né? Uhum. E a gente colocou um vídeo aqui dele batendo pênalti, daí eu desafiei os meninos numa disputa de pênalti. Querido do céu, você tinha que ver o nosso professor, nosso comandante batendo pênalti, viu? Ridículo, ele disse que ridículo. Faz gol pra cara, ridículo. Mas, não posso falar nada, né? Mas ele tá me... Deixa ele. Eu vou te proteger. Marcelo, o Jorge Castilho, ele foi o nosso treinador em 2020, conseguiu o acesso, né, nosso pra primeira divisão novamente. E esse ano ele assumiu o time na quinta rodada, se eu não me engano, e aí conseguiu classificar o time pras, né, pras oitavas de final, oitavas, né? E aí a gente, quer dizer, fez uma boa campanha na mão dele, o time não foi, só foi perder, na verdade, no primeiro jogo com o Cascavel aqui, mas estava invicto ainda no comando do time. Então ele tem moral, ele pode falar o que ele quiser, tá, Clis? Ele tem moral, e ele disse, mas vamos comentar então, ele falou que o moleque é bom de bola, do Moretti, tá com moral com o professor, hein, Moretti? Vai jogar, pô, vai jogar. Então, pô, dá oportunidade. Bom demais. Marcelão, e agora, cara, voltando, então você ficou no Atlético, fez aquela, né, virou ídolo do Atlético, saiu, foi jogar no Emirados Árabes, né? Ou foi pro Flamengo, daí do Flamengo pro Emirados Árabes, como que foi daí, depois, o pós-Atlético? Eu fui negociado com o Flamengo, né, no ano de 2014, fiquei no Flamengo 15, 16 e até abril, mais ou menos, de 2017, quando recebi uma proposta do Internacional. E o pessoal me ligou, foram, pô, muito bacana comigo, me mostraram um projeto muito, muito legal, apesar de estar na Série B. E o momento no Flamengo não estava sendo bacana, já não, né, como a gente diz no mundo da bola, não tinha mais clima para que eu permanecesse no Flamengo, apesar de eu ter feito bons jogos, boas temporadas, mas aquele momento já não estava legal. E foi aí que eu aceitei a proposta do Inter, pedi a liberação para o Flamengo, para que eu fosse para o Internacional, mesmo saindo do Flamengo jogando a Libertadores, tendo que eu joguei um jogo da Libertadores, né, o Flamengo jogando a Série A, e por ser o Flamengo, mas o Inter também não deixa de ser um clube grande, né, como eles mesmos dizem, é o clube do povo, um clube com uma estrutura muito grande, então eu resolvi ir para o Internacional. Chegando no Internacional, o clube na Série B, durou pouco tempo, pois acabei recebendo a proposta de Dubai. Os próprios diretores, quando a proposta chegou, eles me chamaram e disseram que infelizmente eles não conseguiriam segurar por causa dessa proposta, né, por causa dos valores que eram incompatíveis com o que eles poderiam estar me oferecendo caso eu ficasse. Então acabei indo para o Emirados Árabes, aonde fui em 17, né, em meados de agosto, setembro mais ou menos. Eu fiz 26 jogos e marquei 14 gols,
Fui um dos principais porque até porque também a gente acabou ficando sem muitos estrangeiros, porque os estrangeiros acabou machucando. Então eu acabei que jogando sozinho como estrangeiro. E depois, no meio do ano, acabou o meu contrato lá, acabou que não renovou porque tinha uma opção de compra e eles não exerceram, e o Atlético queria a minha volta. Eu tinha algumas outras opções, né? Eu tinha algumas outras opções em meados de 18 para que eu me transferisse, porém o Atlético desejou a minha volta. Me ligaram, na época era o professor Diniz, ele me ligou, o clube estava muito mal, em 9 jogos, o clube, não lembro a pontuação, mas estava em 19º, o clube estava muito mal, e pela história que eu já tinha no clube, eles queriam que eu voltasse. Eu conversei com a minha família, o meu filho estava muito pequeno, meu filho nasceu em Dubai, e ele era muito pequeno, e as propostas que eu tinha eram de clubes um pouco mais longe de Maringá. E eu conversei com a minha esposa e a gente optou pela história, pelo clube e por ser mais próximo de Maringá. Já tinha uma história, né, cara? Eu fiz 2012 uma campanha muito boa na Série B, no Atlético caiu em 2011, quando eu estava emprestado para o Vitória. E em 2012 eu retorno e ajudo o clube a subir. 2013 a gente faz aquela campanha fantástica que nós fomos terceiro no Brasileiro e vice-campeão da Copa do Brasil. Então a gente optou por tudo isso. A gente colocou na balança e viu que a melhor opção era voltar para o Atlético. E a gente volta em 18. E, cara, o clube estava muito mal. Não digo uma bagunça, mas assim, todos sem confiança. Todos os jogadores, você olhava no semblante deles e viam que eles não tinham confiança, que eles achavam que ia cair. Isso era a 9ª rodada do Campeonato Brasileiro, tinha mais 29 jogos. E a gente volta para Curitiba, eu volto para o Atlético, a gente começa a treinar. Cara, parecia que eu nem sabia jogar bola, porque, pelo amor de Deus, é uma diferença tão grande, cara, quando você sai do Brasil, a pegada. Pô, a gente nos treina ali, eu falava, que é isso, o que está acontecendo comigo? Em relação ao futebol árabe, você diz. Isso, em relação ao futebol árabe, que assim, cara, igual o futebol brasileiro, são poucos. Lances aí é do futebol árabe, né? Isso aí é o meu primeiro gol lá. E aí a gente volta, cara, e as coisas começam a dar certo, né? O Thiago Nunes acaba sumindo e o time começa a dar a volta por cima, a maré vira. Tudo que estava dando errado começou a dar tudo certo. E no final do ano a gente consegue o título da Sul-Americana, que foi um título marcante, um título internacional, um título que o clube não tinha. E começa 2019, a gente já com uma expectativa muito boa, porque já entrava na fase de grupos da Libertadores direto, né? Não tinha que passar pelo aquele mata-mata da pré-Libertadores, então a gente, por ser o campeão da Sul-Americana, a gente já entrava direto. E a gente teria o confronto da Recopa contra o River, então a gente sabia que seria um ano muito especial. A gente não imaginava como, né? Mas a gente sabia que seria um ano especial pelas competições que teríamos, pelos adversários que pegaríamos, e a gente acaba perdendo a final pro River, a gente ganha em casa e perde fora, e na Libertadores a gente acaba sendo desclassificado. E logo após a eliminação na Libertadores, a gente vai para o Japão e conquista o título, né, que era chamado de Levia Cup, eu não lembro agora qual o nome que é, ou se é o nome atual. E no final do ano, cara, a gente consegue o título da Copa do Brasil, que aquilo ali, no final do ano não, né, setembro, a gente consegue o título da Copa do Brasil, que foi mais um marco na história do clube e para nós jogadores. E após isso... eu falo a minha família, o meu empresário, a gente sabendo do final do contrato, a gente senta e conversa e vê que a história com o Atlético, não que chegaria ao fim, mas a gente daria um basta, né? Porque foram 11 anos vivendo aquele clube, porque os outros clubes que eu passei, todos emprestados pelo Atlético Paranaense. Então, de alguma forma, eu sempre estava ligado ao clube, eu sempre estava acompanhando os jogos. Então, a gente, no final de 19, a gente senta e conversa, eu junto da minha família e com o meu empresário, a gente vê
era hora da gente poder voltar para fora do país novamente, que eu já iria fazer 28 anos, né, que foi no final de 2019. Eu já estava pronto para viver uma nova aventura e viver novamente um mundo diferente. E foi isso que aconteceu, a gente sentou com a diretoria, explicou tudo. Até então não tinha proposta, né, não tinha proposta da China, não tinha proposta de nenhum clube. E só depois que eu anunciei que não renovaria, que as propostas começaram a chegar do Brasil, de fora. E quando chegou a da China, a gente optou por escolher ela, por ser um país totalmente diferente, mas que não ficava muito longe daquilo que a gente imaginava, né? Por ter vários brasileiros, né? Por ser uma cultura, sim, diferente, mas que a gente achava que iria se adaptar como a gente se adaptou. Então, por isso, a escolha da China. Então, essa... Isso aí é uma grande assim, curiosidade de todo mundo, né? Pelo menos minha, a gente, né? Esse ano nós tivemos o 25, que estava no futebol coreano, e a gente conversava bastante, eles falavam das diferenças culturais, de comida e tal. Como que é viver na China, cara? Porque assim, o futebol chinês ele vem crescendo, inclusive, né, Renato Augusto, que agora, recentemente, né, no Corinthians também estava no futebol chinês, né, você tem, acho que Roger Guedes, né, o próprio Allan Kardec, que é do seu time também, fez uma dupla ali em tanto. Como que é viver na China? Como que é a cultura chinesa? Rodrigo, assim, o ano passado foi um ano atípico, porque o campeonato, assim como esse ano, está sendo numa bolha, né? Eu, na verdade, eu tive pouco tempo para conhecer a cultura chinesa, a China, principalmente a minha cidade, Chongqing. Eu tive pouco tempo para conhecê-la mesmo, né? Por dentro, certinho. Cara, mas assim, muita gente me faz essa pergunta, né? Como que é viver lá? Cara, a gente, não digo que a gente se adaptou, porque, como eu disse, foi pouco tempo. Mas o pouco tempo que a gente ficou lá, eu junto da minha família, a gente conseguiu se virar muito bem, cara. A gente conseguiu sair para comer, a gente achou restaurante estrangeiro, a gente conseguiu achar pessoas que falavam inglês, mas é a minha esposa que fala, eu não falo nada. E a gente achou um mercado de rede espanhola, que acabamos encontrando algumas coisas, né, que a gente necessitava. Carne, a gente encontrou um brasileiro que tem uma churrascaria lá, então nós comprávamos com ele. E fora as pessoas que estão lá, que falam português, tem um brasileiro lá que foi criado aqui no Brasil e que também fala chinês e que nos ajudou bastante, cara. Então, assim, a gente não teve tantas dificuldades, muito pelo contrário, tivemos mais ajuda do que dificuldade. E eu digo, não é tão ruim, tem as suas desvantagens, como o Brasil também tem, então... Mas é um país que está crescendo muito no futebol, né? A Liga Chinesa está... Tá, se você for comparar aí com outros clubes, elas estão acima de várias ligas aí que antes não estaria, né? O projeto deles, Rodrigo, é se tornar a potência do futebol, né? Pelo pouco que eu ouvi do pessoal lá, conversando um pouco com o tradutor do time, eles querem se tornar a potência do futebol. Hoje, eles reduziram, eles colocaram um teto salarial para que a maioria dos times se igualem, né? Não fique tão uma diferença, porque tem uma diferença muito grande de alguns times. Então, assim, cara, eles têm dinheiro, eles têm, né? Agora eles estão levando bastante brasileiro, bastante comissão técnica brasileira para já começar a trabalhar o chinês desde pequeno. Então, eu não ficaria espantado ou, sei lá, qualquer coisa do tipo se daqui a alguns anos o futebol chinês realmente vir se tornar a potência do futebol mundial. Legal. Tem uma pergunta aí, na verdade não é pergunta, é o irmão aí fazendo lobby, né, Clis? É, o grande Rafael Cerino, irmão Rafael, que eu tive a oportunidade de conhecer, e o Marcelo sempre que ele comenta, né, ele fala da família, né, Marcelo? Então aproveitar para ler esse comentário do seu irmão. Ele mandou um abraço, Marcelo, e disse que você é um orgulho como atleta e como pessoa, tá? Tamo junto, Rafa, faz tempo que eu não te vejo, mas você é um cara parceiro também, tamo junto. Ô, Marcelo, gente, conta pra gente boa, conta pra gente essa relação com a família, né, Marcelo? Seu irmão, Clis, tá sempre aí, sempre te ajudando. Só um detalhe, ó, eu vou intimar o Rafael aqui, esses dias ele foi jogar bola lá com a gente na chácara, jogou uma peladinha com a gente lá,
E aí direto ele posta no Instagram dele que ele faz umas leitoas recheadas, os negócios na churrasqueira. O Marcelo, ele manja do negócio, né? Isso aí ele não chama, né? Isso aí ele não chama a gente. Não chamou ainda, mas já vou intimar ele aqui, ó, Rafa. O dia que quiser aí, ó, Marcelão, Marcelão tá 100% recuperado, tá aí Maringá aí. Do dia que quiser, você tá intimado a fazer essa leitoa que você fica postando no Instagram, recheada, assada lá, coisa mais linda. Rapaz, o homem gosta de mexer na cozinha, viu? Eu não conheço um cara, um homem que goste tanto de mexer na cozinha igual esse. Não conheço. Mas é bom. Rodrigo, o dia que você e o Clis aí, o dia que vocês experimentar, vocês vão gostar. Mas, tava Clis, esperando, tava esperando. Mas respondendo a sua pergunta, cara, eu realmente, eu sou muito apegado à minha família, sabe? É, para mim eles são tudo, eu faço tudo por eles. Eu acho que isso é nítido para as pessoas que estão próximas de nós. É, sabem tudo que eu faço por eles. A minha convivência com meus irmãos é muito boa, com a minha esposa, com meus pais. É, sempre que posso, como até agora, como eu digo, né, para algumas pessoas... Eu tô triste pela minha lesão, eu tô triste por estar tanto tempo sem jogar, porém eu tô muito feliz por um lado, porque depois que eu comecei a jogar, cara, eu nunca passei tanto tempo perto dos meus pais, perto da minha esposa, agora dos meus filhos, dos meus irmãos, dos meus amigos. Então a gente tá praticamente todos os dias junto, a gente sempre faz uma resenha, a gente sempre para ver um jogo, para fazer uma janta, alguma coisa assim. Então tá sendo um tempo muito bacana, e um tempo que eu não tinha, cara, porque às vezes era 30 dias, às vezes eu viajava, às vezes fazia alguma coisa, então assim, era muito corrido. Então esse tempo está sendo muito bacana para conviver e reviver o tempo que eu convivi com a minha família antes de eu começar a jogar profissionalmente. Maravilha. Legal. E aí, trazendo para a família também, tem pergunta para o Moretti, tem mensagem para o Moretti, né, Clis? É, a Giuliana Tranquilini falou, Moretti, nunca esqueça da sua essência e do seu valor. E carregue isso onde você estiver, com respeito e amor por todos. Continue com o foco e dedicação que você sempre teve. Pode deixar, tia. Pode deixar. Mandar um beijo para ela também, que está bem longe. Está lá nos Estados Unidos. Para ela, para toda a família. A Júlia também mandou mensagem aí agora há pouco. Júlia Borges. Então, mandar um abração para ela. É, e tem mensagem bola também aqui, ó. Da Mãe Coruja, falando que queria que ele fosse empreendedor... Mas que ele sempre se destacou no futebol. Ô, Moretti, fala pra ela. Fala pra ela, Moretti. Fala assim, ó, vou ser jogador, depois eu posso ser empreendedor, que aí vai ficar um pouco mais fácil. Exato. Dá pra fazer as duas coisas. É, a mamãe, no começo, queria que eu fosse empreendedor mesmo. Seguisse os passos dela. Ela falou que tinha futuro. Mas futebol não tem como, né? Quando você gosta de futebol, não tem como você tirar isso de dentro de você. É isso aí. Ô Marcelão, então assim, ó, eu falei lá no começo do programa, do resenha, cara, uma hora vai ser pouco, tem muita coisa pra conversar, é muito legal esse bate-papo, a gente começa a trocar ideia e falar dos bastidores aí. Você não contou nenhuma história engraçada ainda, então você ainda vai contar uma história engraçada pra gente. Só que antes, cara, eu quero só que você preste atenção nessa situação aqui. O Moretti, que nem eu falei, já acompanhou, já viu. Toda quarta-feira tem o desafio do estagiário. Estagiário... Agora, como a gente tá sem a equipe principal, profissional, ele tá desafiando os meninos do Ingá lá. Cara, só tá levando porrada. Eu não sei como que... Ele, na verdade, ele só ganhou do Moretti, porque o Cadu levou ele nas costas. Não, a minha dupla, então... minha dupla não deu. A minha dupla tá de sacanagem. Eu posso me defender? Eu posso me defender? Você tá acabando com a minha reputação do Marcelo B? Vamos fazer o seguinte. Vamos colocar no ar... O Marcelo vai dar as suas considerações e depois você se defende, se você tiver argumento ainda. Então tá bom, vamos lá. Bora lá. Mais um desafio do estagiário e hoje o desafio tá diferente, ó. Desafio da Ex Repelente, a patrocinadora oficial do Maringá. E eu convidei meus parceiros aqui, o treinador, o grande Claudinho, treinador do Sub-19. E o meu lateral esquerdo aqui, o Vitor Zanetti. Fala, rapaziada. Que não é o Zanetti goleiro, é o Vitor Zanetti lateral. Não confunda. Rodrigo, coloca aí a imagem do irmão dele. É outro, tá, galera?
Então é o seguinte, eu vou explicar como que vai funcionar esse desafio. A Ex-Repelente, que vem nos ajudando aí, a patrocinadora oficial do Maringá, mandou uns kits hoje. E a gente vai, tem que merecer, Claudinho, tem que merecer. E hoje vai ser um desafio de precisão pra merecer o kit da Ex-Repelente. Com certeza, mas é difícil, não é qualquer um que consegue não, né? Acertar lá no ângulo lá, então é precisão mesmo. Então vamos explicar então? Vou explicar pra vocês o desafio, como que vai funcionar. Galera, tem o Ex-Kits lá na gaveta, ele vale 50 pontos. Tem o Ex tradicional no meio que vale 30 pontos. O Ex tradicional na outra gaveta que vale 50 pontos. E embaixo o Ex pequenininho que vale 10 pontos. Cada um vai ter três chutes, beleza? Somatória, quem ganhar vai levar o kit. Quem perder vai pagar castigo. E a gente vai definir o castigo aqui. Qual vai ser o castigo? Fala aí, Claudinho. Castiguinho. Ai, meu Deus. Vamos fazer um burpezinho, né? 10 burpezinho. Meu Deus, 10? 10 burpees. Estagiário só se perde. E nós vamos tentar desbancar você que está ganhando todas nas últimas aí. Vamos tentar desbancar você. Então bora. Bora então, bora. Pra cima. Meu professor vai engolir lá, ó. Cris, aí. Vai dar pra ele não? Oxi. 10-0 pro meu professor, Claudinho. Felizmente não jogou lugar nenhum, né? Tem que respeitar a história do Claudinho. É, olha lá, ele é crescendo. Só pelo aquecimento do jogador. Fala, galera. Vou dificultar pro treinador e pro estagiário. Vou começar acertando lá na gavetinha, vocês vão ver. Caprichar na primeira bola, já tentar o ângulo lá pra ficar tranquilo, tá? Sem pressão, hein, Claudinho? Sem pressão. Sem pressão, hein, professor? Ih, vai o professor, hein, cara? Coloquei o óculos porque senão não tava enxergando. De óculos, Cris? De óculos porque não tava enxergando ali. Onde você vai? Ó, eu vou fazer o... Eu vou no 10 pontos ali primeiro, só pra sair do zero, viu? Na gaveta de novo, garantir meu 50. É muito complicado, hein? Tá lá! Eu falei que eu ia acertar! Tamo aqui, galera! Uhul! Pressão, hein, Claudinho? Pressão, já meteu 50, agora tem que ir lá, não tem jeito. Já garanti meu 50, agora eu quero ver o professor. Se eu for em cima e errar, eu tenho certeza que o Cris Lei vai embaixo. Passou perto. Difícil, hein? Agora eu tenho certeza, eu já sei até onde ele vai fazer o velho. Ele vai pagar 10 burpees, vai ser feio, velho. Mas na última eu me garanto. Você. Tá acertando meu gol. Agora só preciso de uma rasteirinha, só pra garantir. Quem vai chegar, ninguém vai chegar. Foi perto, mas ainda tô continuando em primeiro e sei que vai ser difícil pros dois alcançarem. Vamos combinar um negócio aqui, eu e o Crisley. Vem cá, Crisley. Vamos combinar. Vamos combinar onde a gente vai acertar. Porque eu vou chutar primeiro. Em cima, embaixo. Naquela gaveta lá. Só na gaveta na lá? Na gaveta. Naquela lá? Ué, aquela lá. Combinar. Vamos. Vitorioso. Desculpa aí, professor, pela vitória. Agora é assim. Muito obrigado pelo desafio. Parabéns, fica aqui agora. Agora é o seguinte: nós não vamos dessa de combinar, não. Cada um vai, cada na, sua... Um vai na sua. Então fechou. Aí é um chute pra cá. Então parou aí pra ver quem chuta primeiro. Par. Ganhou. Lógico. Agora deixa eu montar essa. O estagiário não ganha nem do par ímpar. Aqui, vou no 10 aqui, ó, pra ganhar. Jogou! É agora, Claudinho! Uhul! Uhul!
Vou jogar lá na gaveta, vou tentar a gaveta. Na gaveta. Nossa, vai ganhar bonito. Vamos lá, Crisley. Não deu. É isso aí, galera. Esse foi o desafio do estagiário. Hoje, Caex Repelente, nossa patrocinadora oficial, Vitor Zanetti. Não fez mais que a obrigação dele, né, Claudinho? Com certeza. Venceu o desafio e eu e o Claudinho vamos ter que pagar o nosso burp. Nosso castiguinho aqui. Eu nem sei como é que faz burp. Como é que é? Não, a gente faz meio de migué, né? Porque... Vamos. Bora. Pulou. Aê, garoto. Caramba. Dois. Valeu, Claudinho. Valeu, Vitão. Valeu. Tamo junto. Galera, esse foi mais um desafio. Toda semana, desafio do estagiário. Fechou? Horroroso hoje, hein? Me envergonhei com as batidas, minha e sua, viu, Breno? Não vai dar nem pra compartilhar, hein, Claudinho? Tem que treinar mais. Valeu, galera. Até a próxima. Valeu, gente. É, Clis, não deu pra você, ô Cirino. O que você me fala desse desempenho, cara? Horrível. Não, eu vou falar das duas primeiras batidas, meu amigo. Ó, eu vou me defender. Cirino, desafio da semana passada, eu fui de chuteira, eu tava empolgado, eu fui de chuteira, me troquei lá, ganhei o desafio. Esse desafio eu tava de tênis, tava muito frio, aí eu fui mal mesmo. Eu não tava preparado pra ele, mas fazer o quê, né, ô Cirino? Toda semana, Cirino, pra você, não sei se você tá acompanhando, toda semana tem um desafio diferente. Uhum. O desafio de finalização eu ganhei, né, patrão? Eu ganhei a finalização. Porque eu sou artilheiro, velho. Eu não sou muito preciso, não, nessas bolas. Precisão não é... exatamente. Mas foi da hora agradecer o Vitor Zanetti, o Claudinho, né? O grande Claudinho. Tem uma história no futebol, né, Cirino? E você conhece o Claudinho, Cirino? Conheço. Uma vez a gente... O meu irmão sempre teve um time, né, de futsal, de society, alguma coisa assim. E sempre quando eu tava de férias, ele marcava alguns joguinhos, né, na data que eu estava aqui pra gente brincar. E um jogo foi contra o time do Claudinho. Tive a oportunidade de conhecê-lo, de ouvir um pouco as histórias dele. Gente boíssima demais. Gente boa demais. Ô Moretti, e aí? Esse estagiário aí, como que tá com esses desafios dele? Eu mudei de lugar aqui, tá dando pra ouvir legal? Tá bom. Show, tá top. Ah, nada mais do que ele mesmo, né? É isso aí que tem pra oferecer, é isso aí. Ó, o pessoal... Achei que ele foi bem até. Pro nível, achei que ele foi bem. Ó, mas eu tô recebendo mais elogios do que críticas, viu, velho? Só pra lembrar vocês. Quem tá me criticando é sempre os mesmos, sabe? E a galera tá gostando e tal. Eu só tenho que dar uma afinada, né? Tenho que dar uma treinada. Dá uma treinada pra tá bem. Até o final do ano eu acho que eu vou tá bem nos desafios. Mas coloca a chuteira, pô. Não vai de tênis mais não. Coloca a chuteira. Eu acho que foi o tênis que deu uma vacilada ali. Foi. Tá vendo? Quem entende sabe. Quem tem sabe. Eu errei porque tava de tênis. Tem mais foi comentário aí, ó. O Naum Félix falou, tá na régua, hein, fera. Prazer novo em poder fazer amizade e atender um cara sensacional como você, Marcelo. Ah, esse é o Naum, cara. O cara corta meu cabelo aqui. Corta o meu cabelo, o cabelo do meu irmão, do meu filho. Naum, grande abraço, meu parceiro. Tamo junto. Ô, Marcelão, eu deixei uma pergunta aqui. Agora a gente já vai pra reta final aí do programa. Depois você vai contar uma história engraçada. O Moreste também eu quero que conte uma história engraçada de bastidor, porque eu sei que na base também tem resenha pra caramba. Mas é o seguinte, Marcelão, tem uma pergunta aqui que eu vou colocar ela na tela aqui, ó. Aí essa daqui o coração chega até a dar uma acelerada, hein, Clis? Hã? Deixa eu dar uma olhada. Oh, essa aí, meu coração. Ai, meu Deus do céu. Se um dia acontecer isso aí, eu não sei mais o que vai... Eu vou dormir lá no Lee Davis, não quero saber. Ô, Clis, ó, provavelmente algum diretor nosso tá assistindo. Ou Maurício Trombeta, ou o Clério Júnior, ou o presidente João... Ou o Giovanni, alguém tá assistindo. Então, faz a pergunta aí, Cris. O Murilo perguntou, Cirino, o Murilo e o Clisley e todo mundo que torce pro Maringá. Cirino, você gostaria de jogar no Maringá?
Ah, claro. Cara, quem que não gostaria de jogar no time da sua cidade, né? Eu tenho esse sonho, sim, tenho essa vontade. Já brinquei com várias pessoas que um dia eu quero poder vestir essa camisa. Então, espero sim ter a oportunidade um dia, já com os diretores, se o presidente estiver vendo aí, se continuarem por muito tempo aí na direção. Eu tô aí, hein? Posso estar um pouquinho mais velho daqui a alguns anos, mas eu acho que a pegada vai estar boa. Rapaz, imagina! É engraçado, né? Pô, imagina, ó, Cirino aqui vestindo manto e tal. Semana passada, Cirino, nós tivemos o Vampeta e o Bateria. Bateria de Seleção Brasileira de Futsal, Vampeta, né? Você conhece o Vampeta daqui da região também, daqui de Maringá, né? Vampeta, né? Seleção Italiana. Semana passada a gente já mandou os dois, né, Clis? Já indicou os dois. Os dois já estão falando que até na pré-temporada agora em novembro aí, se quiser, eles estão prontos, né? Agora, gente... ó, Marcelo Cirino, então, né? Ô, Cirino, nós estamos virando empresário, você percebeu, né? Já contratei dois semana passada, tô contratando você agora, não quero saber. Não, já tô vendo, já. Tá bem, pô. Já contratei três peças boas, vamos só completar. Ô, Moretti, então pra gente fechar, cara, depois a gente passa pro Cirino, uma resenha de bastidor, alguma história engraçada aí que você já viveu no futebol aí, como que você tem alguma coisa pra falar pra gente, como que foi na Itália, de repente, não sei, conta alguma resenha engraçada aí de bastidor, cara. Poxa, é difícil pensar agora, assim, muito rápido pra pensar. Ou algum menino lá do Meninos do Ingá, Que tem um apelido, alguém que brinca bastante, alguém que você pode dar uma entregada aí. Então, lá na Itália a gente passou bastante perrengue, né? Eu e o Mercê que tava lá, a gente passou alguns perrengues, sim. Perdemos o trem. Vixe, foi um rolo de confusão. Mais uma história engraçada. Eu acho que no Sub-17 a gente foi fazer um jogo contra o PSTC. E aí, na pré-eleição, era até o Claudinho, era o nosso treinador, né? Então, vou explanar o Claudinho aí, explanar o professor. Aí, o Claudinho tava fazendo a pré-eleição e tudo mais, até que ele falou uma frase que não pegou legal. Aí, não teve condições. Acabou a pré-eleição ali, não teve como a gente rachando o bico. Um olhava para um lado, ria. Aquela frase de... Putz, é até ruim falar, mas não dá, não. O Clis, ele pode falar? Pode falar, tá liberado. Não, o Claudinho olhou e falou assim, que o Rômulo, né, era o nosso centroavante, eu tava jogando de meia, aí ele falou assim, Moretti, você tem que pegar essa bola, você tem que enfiar a bola no Rômulo. Aí não aguentou, na hora que ele falou isso aí, rapaziadinha não perdoou, não. Molecada com a mente maliciosa, todo mundo ali. Ô Marcelão, e você, cara? Tipo, a gente sabe que tem bastante resenha de bastidor aí. O que você preparou aí pra gente? O que você pode falar de um bastidor diferente aí que a gente. Quem vive o futebol ali sabe da conversa, da resenha e tal. Mas quem não tá ali dentro, né, gosta de ouvir isso daí, né? Cara, tem várias. No futebol, como você disse, no futebol o que mais tem é resenha. Eu vou contar duas aqui rapidinho. Uma, talvez vocês tenham visto o vídeo do Allan Kardec no vestiário. Boa! Esse vídeo é sensacional. Cara, ele acabei não separando, mas sensacional. Pois é. Cara, é porque eu também não tenho vídeo aqui, mas assim, foi muito engraçado, cara. Você tava no vestiário? Eu tava atrás dele, né? Ele falando, o tradutor traduzindo, e eu tava atrás. Quando ele fala tudo aquilo, eu dou uma olhada pra ele assim, eu penso, será que ele tá falando isso aí mesmo, cara? Porque o Alan não é desse jeito, cara. O Alan não é aquele cara que foi no vídeo. Um cara que, pô, falou muita coisa. Ele não é, ele é um cara muito tranquilo. Ele, por ser o capitão do time, e ele sempre dá essa fala antes... Quando a gente fecha, antes da gente entrar no campo, ele é um cara super tranquilo, super de boa, sempre mais incentiva do que cobra, do que fala alguma coisa do tipo. E esse jogo, ele falou, cara, depois a gente conversando no hotel, a gente se juntou e vendo o vídeo, ele pediu pro cara que filmou,
e ele pediu o vídeo pro cara, a gente vendo o vídeo, cara, a gente dava muita risada, porque até ele estranhou. Uma segunda resenha aqui, que é muito engraçada, que eu também sempre conto, que até serve para alguns jovens, ou para todos os jovens, que foi uma coisa que aconteceu comigo e que volta um pouco naquela primeira pergunta que foi sobre os mais jovens subirem hoje e já tá de salto alto, alguma coisa assim. Cara, eu subi pro profissional e toda vez, todo treino, todo pós-treino, né? O Alex Mineiro e o Alan Bahia, eles... Ou um fazia banheira quente, banheira de gelo, sauna, alguma coisa do tipo. E eles ficavam no vestiário. Ia todo mundo embora. Eu morava no CT. E eles ficavam. E eu, por ser o mais novo, eles pegavam e falavam: ô, juvenil, pega água lá pra nós. Aí eu tinha que ir lá e pegar água. Aí eu tinha, se eu tivesse no chuveiro tomando banho, eu tinha que sair, me enrolar na toalha ou colocar uma roupa, sei lá, e ir lá e pegar água para eles. E aí eu pegava água, aí eles falavam: senta aí. Aí eu sentava, eu tinha que ficar no vestiário até eles saírem, cara. Eu não podia ir embora, eu não podia ir pro meu quarto. Tem umas regrinhas assim, né, cara? O pessoal cara, coloca... era impressionante, impressionante. E eu falava, tipo, eu ficava quieto, mas eu por dentro eu falava: velho, eu vou pegar esses caras. Não, pode ser, eu vou pegar esses caras. Porque, cara, depois do treino, eu chegava, eu tomava banho, todo mundo tomava banho e embora. Quem morava fora e embora. Eu morava no CT, mas eu tava cansado, eu queria ir pro meu quarto, deitar, descansar. E eu tinha que ficar lá mais 40, 50 minutos, às vezes uma hora, porque eles ficavam na resenha lá, na conversa. E, cara, e aquilo lá ia, e eu todo pra ir embora, e eu lá no vestiário, velho. Tinha que ficar no vestiário. E essa é um pouco... tem muitas resenhas. Se eu for contar aqui, a gente fica a noite toda aqui. Mas essa foi uma das resenhas que marcaram também. E é isso. Ô Marcelão, eu achei o vídeo do Allan Kardec. Então, assim, cara, ele é sensacional esse vídeo. Ele é muito engraçado. Nossa, aí é... Eu vou colocar ele aqui no ar. A gente vai acompanhar. Só para o pessoal que estiver acompanhando, que não viu essa preleção do Allan Kardec, vai ver agora, porque realmente é sensacional. Vamos ver aqui, ó. Cadê? Aqui. Vou arrumar aqui. Aí. Provavelmente esse é o jogo mais importante aqui de muitos jogadores até agora. É um jogo onde nós temos a oportunidade de fazer história. Eu não sei quantas vezes esse clube teve a oportunidade de estar entre os quatro primeiros. E eu sei que é difícil para todo mundo. Alguns jogam mais, outros jogam menos. Mas é um jogo que para a carreira profissional de cada um aqui vai nos colocar num lugar mais alto. É um lugar que dinheiro nenhum compra. A valorização pessoal de cada um é muito mais importante do que qualquer dinheiro. Se nós estivéssemos hoje aqui, em uma situação diferente, lutando pelo rebaixamento, eu tenho certeza que teria que ganhar o jogo. Isso dinheiro nenhum paga! Nenhum dinheiro paga isso! E a minha vontade é dizer: pega esse bolso! Eu vou começar a ganhar o jogo! Olha o tradutor! Ai, ai, muito bom, muito bom. Ô Marcelão, o pessoal não tem muito essa... Né, não é muito acostumado a ouvir isso, né? Não. Rapaz, quando o Alan falou palavrão lá, cara, foi o... Tipo,
você olha a cara dos chineses, é que é tudo igual, não dá para você saber, né? Mas assim, a gente sentiu o clima, que o clima não. Eles não ficaram aceitados, né? Porque o palavrão para eles é muito forte. Tanto que o tradutor, ele dá uma titubeada para traduzir. E o Alan fala que ele tem que traduzir. Assim, cara, foi um momento, cara, hoje olhando, você dá risada, mas no momento ali a gente acabou ficando bastante sério e assim, assustado com a maneira que ele falou. Muito bom demais. Galera, então é isso. Esse foi o nosso resenha. 1h25. Pô, e tem coisa para contar ainda. A gente pode marcar uma versão 2, né? Episódio agora não. Aqui. Agora a próxima resenha é na casa do Rafael, lá que ele vai fazer aquele churrasco. Pera. Aleitou. Mas é isso, né, patrão? Hoje a resenha foi boa demais, né? Eu primeiro vou agradecer aí o Marcelo Cirino, né, por estar tirando esse tempo, né, Marcelo, você que está em recuperação, para estar batendo esse papo com a gente aqui, passando tudo sua experiência para nós, para o Moretti que está começando e para a galera que está assistindo. E agradecer ao Moretti também, tá, Moretti? Tamo junto, você sabe que eu sou teu fã e a gente vai trabalhar junto aí por muito tempo ainda, para que tudo dê certo, a gente se realize aí dentro do Maringá Futebol Clube, né? Eu que agradeço pelo convite. Foi uma honra participar. Espero que vocês possam convidar mais vezes. Estarei sempre à disposição. É bacana estar podendo falar um pouco para aquelas pessoas que não me conhecem, as pessoas que não saibam que eu sou de Maringá. Como eu disse, eu acho que, além de tudo, eu tô representando Maringá, tô levando o nome de Maringá para alguns lugares, para o mundo, né? E eu acho que isso que é o mais importante. Um grande abraço aí, o dia que vocês quiserem, a gente está à disposição. Moretti? A mesma coisa, queria agradecer aí pela oportunidade, ainda mais de estar com uma fera igual o Marcelo aí. Falar também que eu vou, essa semana aí, se tiver desafio, vou bater em você, Cris. Eu te pego ainda, né? Vou ganhar você ainda. E, bom, para terminar, eu tenho uma pergunta para o Marcelão, a última. Pergunta de curiosidade mesmo. Queria só que você me falasse o jogador mais fera que você já jogou junto e o jogador mais fera que você já jogou contra, que você falou, puto, cara, é embaçado mesmo. Jogador mais que me marcou ou só jogador dentro do campo? Não, dentro de campo, assim, que o cara dentro de campo era embaçado. Jogador que eu joguei, o Paolo Guerreiro, que foi um cara, assim, sensacional. Um cara que eu gostaria de jogar novamente junto, né? Por tudo que esse cara representa, por tudo que esse cara faz no futebol. E um cara, eu joguei junto na seleção de base, mas quando joguei contra, a gente já estava um pouco mais velho. E assim, é um menino Ney, né? É um cara fora de série que... Esse cara aí tá louco, Deus o livre. Então, pra mim, são os dois jogadores que marcaram. O Ney jogando contra e junto, e o Paolo junto, que é um centroavante, assim, que, cara, dificilmente a gente vê no futebol. Só quem tá ali, que trabalha diariamente com ele, sabe o que esse cara faz nos treinamentos e nos jogos, né? Ele provou isso tanto pelo Flamengo, Corinthians, Inter, Seleção do Peru, tudo. Nossa. Bom demais. Galera, é isso então. Eu também gostaria muito de agradecer ao Marcelo Cirino, ao Moretti, pela disponibilidade, por ter aceitado o nosso convite aí de participar dessa conversa bacana, essa conversa gostosa, isso aqui é o Resenha MFC. Essa é a essência do nosso programa, da nossa ideia, né, de ter colocado esse podcast no Maringá Futebol Clube no ar. E agradecer muito também o pessoal que participou com a gente. Acredito que hoje tenha sido um recorde de participação, né, Clis? De mensagens e de curtidas e de compartilhamentos. Então, a gente bateu o nosso recorde aí até agora. Muito obrigado a todos que interagiram com a gente, que divulgaram, que estão com a gente. Lembrando que toda quarta-feira, às 8 horas, 20 horas, a gente está com o Resenha MFC, sempre com convidados, né, especiais aí, como o Moretti, como o Marcelo Cirino, como tantos outros que já participaram com a gente aí nas últimas semanas. Então, cara, considerações finais aí para você, Marcelão, depois para você, Moretti, e muito obrigado de verdade. Obrigadão, Rodrigo, para você também, obrigado pelo convite. Como eu disse, eu estou à disposição o dia que vocês
quiserem bater outro papo aí, ouvir outras resenhas, contar outras resenhas para mim também, do Maringá ou de qualquer outra coisa. Eu só bater uma resenha mesmo, a gente está à disposição aqui. Um grande abraço, viu? Valeu, Moretti! Não, agradecer pelo convite também, a vocês dois, agradecer não a toda a equipe do Maringá também, que me ajudam dentro de campo, fora de campo também, Giovanni, Claudinho, todo mundo que faz parte aí. Beleza? É isso aí. Ô, Clis, última pergunta aí, só rapidinho, só pra gente... Pra gente finalizar... Ô, Cirilo, manda um abraço pro Murilo aí, que ele falou pra você mandar um abraço pra ele. Ô, Murilão, grande abraço, meu amigo. Muito obrigado por participar da resenha aí, pelas perguntas. Valeu? Tamo junto. É isso aí, galera. Clis, considerações finais. É isso aí, muito obrigado. Mais um Resenha MFC aqui no YouTube, toda quarta-feira. Hoje o papo foi 10, o papo foi da hora. Obrigado por todo mundo que acompanhou, todo mundo que comentou, todo mundo que compartilhou. Beleza? Até quarta-feira que vem. É nóis. Falou, valeu. É isso aí, galera. Mais um Resenha chegando ao fim. Só pra gente finalizar aqui, ó, que tá o sinal da loja do e-commerce do Maringá Futebol Clube. Maringá Futebol Clube que lançou hoje umas canecas especiais, ó lá, ó, do Dia dos Pais, do Maringá Futebol Clube. Tem a caneta também do Dogão aqui, ó, do Dogão, que é o nosso mascote. Então tá lá, se você quiser adquirir uma, é só acessar a loja oficial do Maringá Futebol Clube, que já tá disponível, R$39,90 cada caneca. Dia dos Pais tá chegando aí, um excelente presente, uma excelente opção de compra aí pra você presentear o seu pai e pra você também. Galera, muito obrigado, até quarta que vem, e esse foi o Resenha MFC de hoje. Valeu!